E aí, meus amigos, bom ou não? Vamos aí, Zafira 2010. O cliente já esteve aqui fazendo alguns serviços e agora nos possibilitou a honra de mexer mais uma vez no carro. Vamos aí mexer agora em suspensão. Como sabem, o barulho realmente parece que é do lado esquerdo, mas aí eu passei um orçamento para ele e ele me autorizou a fazer logo os dois lados. Então vamos trocar aqui as duas bieletas. Tem uma coifa do lado esquerdo interna que está ruim, então já compramos aí a coifa. Vamos usar aí a marca Spicer, né, que pelo menos eu até hoje não tive assim problemas com ela. Ela vem ainda, deixa eu ver se tem alguma coisa diferente aqui do que ela sempre entregou pra gente, não. A coifa, as duas travas, as duas abraçadeiras e a graxa. Os kits estabilizador dos dois lados, vamos trocar dos dois lados. Estamos aqui fazendo tudo dos dois lados. E os kits amortecedor. Já usamos uma vez, vamos aplicar novamente, vamos ver qual é a qualidade. Dura 3 meses, vamos ver se ela realmente nos atende. Tem umas duas outras que a gente colocou aí, não deu certo, então vamos começar a trabalhar com isso aqui. Axos, começamos a não ter no mercado, porque estamos tendo dificuldade de achar algumas mercadorias no Rio de Janeiro, né? Mas aí vamos arrancar fora, tirar tudo direitinho. Para você que nos curte, que nos acompanha, deixa eu tirar que eu estou aqui já um pouquinho afastado deles. Meu muito obrigado. Agradeço a todos que vêm curtindo, que vêm compartilhando, que vêm enchendo minha oficina. Muito obrigado pelas indicações. Às vezes a gente tem algumas indicações complicadas, né? Igual um Peugeot que está ali fora, mas vamos aí, vamos seguindo. E a você que chegou aqui através do YouTube por uma indicação ou algum amigo, curta nossos vídeos, já são acho que quase 400. E muita mecânica, muita informação. Procuro sempre passar o melhor para vocês, tá? Estudo muito, forço também os meninos a estudar para a gente poder sempre passar o melhor. Na mecânica, quem hoje não estuda tá fadado à morte, tá? Então cada dia é um desafio novo, cada dia é uma, sei lá, uma coisa a mais a fazer, um detalhe, um aperto, um ajuste. Então sempre procure estudar, sempre procure se atualizar. Beleza? Estamos no Rio de Janeiro, na Penha, Rua Quito 383. Curta sempre, compartilhe, se inscreve. Gosto muito dos comentários. Tá aí o nosso telefone, nosso WhatsApp, contato direto. Às vezes a gente demora um pouco, né, devido ao fluxo, devido à correria, mas eu procuro sempre responder todo mundo. Muita gente de fora aqui me chama, procuro sempre. Agora alguns eu não consigo ajudar porque o cara quer que eu fale o defeito. Não tem como, o carro tem que estar aqui na oficina. Beleza? Então é isso aí, vamos seguindo, já soltamos aqui em cima. Tá quase solto. Vamos soltar aí as ponteiras, os pivôs, os braços de direção para remover fora a suspensão. A gente sempre coloca uma mangueira, né, na parte superior, às vezes na parte inferior também, para evitar ruído. Aí depois que a gente colocar, aí depois que colocar a mangueira, a gente limpa tudo para poder montar. Lá já está com o kit novo, começando a instalar os kits novos. Já estão aqui e a gente dá sequência. Aí montando a outra mola, já limpamos ela, botando uma graxa para poder botar a mangueira. Agora tem que fazer um esforcinho, né? Mais graxa que coloque. Forçar na peruca. Aqui já montamos os amortecedores, agora dando um torque. O final é no torquímetro.
Depois dali vamos montar a parte mais perigosa do serviço todo, que é colocar as palhetas do limpador. Acabou ali, torquei as rodas e pedi para o cliente procurar uma loja aí de alinhamento. Aí agora vamos torquei as rodas, deixa eu arrumar uma posição aqui melhor. E é isso aí. Valeu? Agora rapaz buzinando, ele quer vender a buzina. Então é isso aí. Mais um finalizado. Ah, rapaz. Quer vender a buzina. Então é isso aí. Obrigado. Agora aqui é só pedir pro cliente passar para alinhar o carro.